Nós vivemos o ano todo de 2021 formatado em função das eleições de 2022. E não bastou o Covid, que nos trouxe já imensos problemas, vieram os jogos sem limite da tentativa da manutenção do poder, para além daquilo que são os referentes democráticos e os referentes de um Estado democrático e de direito. Eu diria, e afirmei ontem também, que nós tivemos uma pré-campanha toda ela sobre circunstâncias não democráticas. E é por isso que os parabéns aqui dados fazem muito sentido, porque praticamente os últimos 3 anos foram anos de um conflito sem limites, sem regras, sem normas, sem parâmetros democráticos, desadequados a um Estado democrático e de direito, desadequados aos valores constitucionais que estão bem respaldados na Constituição da República de Angola e nas leis da República de Angola. Mas, apesar disso, nós fizemos uma abordagem completamente positiva, uma abordagem de paz, uma abordagem de diálogo, uma abordagem de festa, e fomos acompanhados por vocês todos. E através de vocês, fomos acompanhados pelos militantes, pelos membros do partido. E fomos acompanhados pela ampla frente patriótica e pelo amplo movimento que criamos também à volta do desafio que nós iríamos enfrentar.